Eita, Lelê, ó, o bagulho é louco. States, carro dos States. Carro do Google. Carro do Google. Parece Olha os tigres lá na frente. visões diárias. Puta que né? me pariu. Eita. Sabe? É, Aquele canal lá que faz visão diária de motorista. é. Tudo nosso. E nada deles. Bota o som aí no teu... Bota o som aí no teu celular. Eu tenho uma música só. Qual? Só tá tudo bem. Ih, é essa aí mesmo não. Tá. Só ela, não era? Ali. Aí, festa no Barquel. Quem é que tá cantando aí? João Bosco Vinícius. Quem? João Bosco Vinícius. Sério? Tá que não, né? Agora que pra você que tá acompanhando aí no nosso canal no YouTube, No YouTube. é pra ver como é que faz pra dirigir nos States. Oi, chegaram um cordão, meu. Passando embaixo do Dom Feliciano. Em 800 metros, Conecta aí, pô. vire à direita. Como é que conecta com essa porra? Passando embaixo do Felícia. É? Como É é que... só ligar no Bluetooth. No quê? Bluetooth? Bluetooth. Já tá no Bluetooth, é só encaixar aí. É bitcoins. Encaixando. É bitcoins. Bitcoins o nome. Isso é só pra quem aguenta, né? O tranco. Em O 200 tranco de metros, cavalo bueno. O vire à quê? direita. Eita! Olha o torque, olha o torque. Mãe, imagina se a gente filma aquela quase acidente que deu. Bah, trilha. Fechou, mas é tudo nosso. É a história daquele cara que levou embora da namorada e depois de um beijo ela ligou. Alguém conhece? Já conhece? Alguém ligou perguntando, pedindo pra ele tudo. Machuca demais. Tá tudo bem? Não ouvi não, hein? Tá tudo bem? Tá tudo azul? Tá tudo bem que nada? Vai, é tudo bem. Não vai vivo comigo. Você me desprezou. Então por que ligou? Tudo de bola. Colar esses bagulhinhos na real, né? Eu tô só da metade. Nós vivemos juntos. Ah, é assim o clube do tiro. História de amor. É assim o clube do tiro. Sim. Não sabia? Ele falou? Hã? Ele falou? Quem falou? Boneco aí. Sei lá. Ixi. 200 metros, vire à direita. Saia de frente, papai. Ele me cortou? Tá chovendo. Tá. Agora eu vou vir. Tá tudo bem que nada. Você me desprezou, então por que ligou? Me chamando. Agora vamos imprimir velocidade. Vai refletir mesmo. Deixa ligado isso aí, meu. Nós vivemos juntos. A mais bela história de amor parecia um sonho. O cara acompanha essa moradinha, né? Ah, E sem me dar explicação, você foi embora, me levou meu corpo. Tá chovendo pra dar aerodinâmica. Hoje faço os 3.000. 140, 140!
história pra cara aquele louco ali, né? Ah, podia ligar pra mãe em vídeo, né? Depois ela veio com o pai chamou. É a história daquele cara que levou fora da namorada. Sai do spray, sai do spray. Não, o spray é bacana. É bacana porque... A viagem, ó, imprime. Viu como não tá trancado nada? Agora, né? Sai do spray, sai do spray. O spray é bacana. O spray. Tchau pra nós. Tchau pra nós. Tchau pra nós. Tchau pra nós. Sai. Feeling like sonde. Mas vive quando durou. Mas sem o motivo que fez a explicação. Você foi embora e levou meu coração. Hoje faz um mês, por telefone você vem me chamando de amigo, pedindo se você bem. Tá tudo bem. Eu não sofrendo demais. O spray é legal. O spray é bacana. Já não vivo mais. Tá tudo bem que nada. Não faz isso comigo. Você me desprezou, então por que ligou? Me chamando. Só faz muito sai daqui, né? Dá. Tá tudo bem, nada, tô só moreno pra caramba. Nós vivemos. A mais bela história. Parecia um sonho, o mais lindo enquanto durou. Mas sem um motivo e sem me dar explicação. Você foi embora e levou meu coração. Hoje faz uns 3 meses, por telefone você vem me chamando de amigo e pedindo. Eu quero ver essas mulheres lindas cantando com a gente. Tá tudo bem. Eu tô sofrendo demais. Você me abandonou, tudo acabou. Já não vivo. Chega. Ei, sai do spray. Sai do spray. Vira à direita. Não. Mas podia deixar no Waze e deixar o teu celular gravando também, né? Olha esse sério. burro, né? Mas eu nem sei se meu celular é gravar, tá com 9. Acho que ele não É aceita 800 gravação. metros. Vira à esquerda, valeu? Na próxima a gente faz isso, tá? A gente grava com o meu e no Waze fica comigo, eu fico olhando. Vira à direita. Não, cara,
acabou de falar com não, esse drive, o cara tá dormindo. Vem aqui, velho. E a peça? Cadê a peça? Tá lá em casa. Tu viu que eu me fiz de comida hoje? Massa com arroz e Caiu. feijão. Uhum. É. Não, acho que arroz não vai ter não. Ei, ei. O gol já tá aqui em cima já e pra Duas nós mãos. ele tá lá longe, né? Duas mãos. Sai. Vai sair? Hã? Então eu vou. Tchau pra nós. Feliz Natal. Vai ser, aquele carro tá perto, né? Tá. E na câmera parece que ele tá bem Nem longe, parece. né? Uhum. Em 800 metros. Vire à direita. Mas vai aceitar. Vai, deixa eu abrir o vídeo só quando eu vou pausar aqui. Não. Mas não vai acontecer Cala a nada. boca. Tu vai Pô, ficar pega muito... ali. Não, pega tu. Não, o pai tá louco de dor, mano. Ah, também tô. Sério. Deixa eu fora de baixo. Não ia zarar. Por quê? Não sei. Pega uma Coca 3 litros e um Gift. E uma rapadura. Gift. Tu... Não, esqueci. Que 20, tá louco? Tu não fez nada? 10 Não, não? o quê? Tá louco? Não, 10 não? 20, Bem 20. no ar. Não é aqui, ei. Pode, fiz muito furo lá. Hã? Eu tive que refazer Não, tudo de novo. Fez porque... Fez que isso? Tomar no teu cu. Tá, 20 pila, vou comprar um salgadinho. 12. Que 12? Não tem 20. Gordo! Gordo! Gordalhão! É que tombola! É que tombola! Que gordo frau. Pega o refri, meu. E o refri? E o refri? Não tem. Como não? Ué, não tendo? O que é isso aqui? Cadê o refri? Não tem refri, porra. Tá, e o refri? Cara chato. Tá aí, o refri não tinha? Não, cara. Nada? Bate fuder, pega esse carro aqui logo. Antes que eu fume todo, cara. Ué? Ah, meu Deus. Pega ele no Bino ali. Albino, o nome do cara. Não é Bino. Peraí. É, meu. Não tem um refri? Tem, até tem, mas é só de 2 litros. Não. Aí de 2 litros nem me viu. Vamos botar.